Mano, onde é que pega? Sapa, escalene. Mano, onde pegar sapa? Vai escalene. Toma, minha arma. Toma, minha arma. Você é pessoa mesmo. Quando você olhar pra tua cara, você é pessoa. Já! Receba a salvação! Ele que eu tô limitar. Bater depois. Daqui. Sai daqui, eu vou pra chapa.